programa Maravilha de Mulher está começando. E hoje, ao invés de uma mulher no programa, nós temos um homem. Sim, mas é um programa voltado para o público feminino. Nós vamos falar sobre condomínios. E eu estou recebendo aqui hoje o Davi Bastos Barbosa. Ele é advogado e ele é especialista em direito condominial. Isso mesmo, Davi? Isso mesmo. Obrigado, viu, pela sua presença aqui no programa Maravilha de Mulher. Embora seja para um público feminino, né? Tem muitas dúvidas que permeiam esse meio de condomínio. Tem aumentado muito os casos de problemas nos condomínios nesse último ano aí, por causa da pandemia, Davi? Sim, primeiramente eu gostaria de agradecer a você e ao programa pela oportunidade. Eu acompanho o programa sempre que posso. É um programa que efetivamente empodera as mulheres. E eu costumo dizer para minha mulher que são vocês mesmo que dominam o mundo, né? A gente só fica nos bastidores, né, cumprindo as determinações das mulheres. Ai, obrigada. Né? E em relação aos condomínios, a gente observa que com a pandemia, né, houve um crescimento muito grande, né, dos casos de infecção dentro dos condomínios. Uhum. Né? Em São José, por exemplo, nós temos na média de mais de 5 mil condomínios, uhum, né, que inclusive a maioria desses condomínios são administrados por mulheres. Uhum. Né? A maioria dos gestores de condomínios são, em grande parte, administrados por síndicas. Por síndicas. E você acredita que existe algum embasamento por ser mulher ou não? Porque mulher gosta dos mais detalhes, ou é porque tem mais tempo? O que eu percebo, Aurora, é que a mulher, ela tem a capacidade natural de administrar muitas coisas ao mesmo tempo. Uhum. E quando se trata de gestão de um prédio que se assimila a uma empresa, essa capacidade de multifunções de uma mulher agrega sobremaneira, uhum, para a gestão dos problemas do condomínio. Uhum. Né? Então, enquanto o homem é muito mais focado em resolver situações específicas, uma de cada vez, né, as síndicas que eu costumo trabalhar tendem a resolver várias coisas com a mesma eficiência, uhum, né, e tudo ao mesmo tempo. Coisas que para a gente seria muito bom, mas a gente não consegue. Uhum. A gente foca em uma coisa só e aí a gente vai por etapa. E a síndica, a sensação que eu tenho é que desenvolve muito mais ainda essa competência. Uhum. Né? E o número de condomínios aumentou muito em São José e ainda está crescendo mais, né? Tem muito prédio crescendo por aí. Sim, o que a gente verifica do tempo que a gente trabalha nesse segmento é que com a violência, o próprio mercado construtivo, né, as construtoras perceberam que era muito interessante edifícios, né, condomínios edilícios, que a gente chama prédios. Porque quanto mais insegurança, mais as pessoas começam a ter a sensação de que morar em um lugar fechado com zeladoria ou com empresas do segmento traz mais segurança. Então diminuiu-se os espaços e aumentou a quantidade de pessoas dentro do mesmo local. Uhum. Né? Então, em São José dos Campos, temos condomínios de 700 unidades, temos condomínios menores, mas hoje em dia já se vê muitos condomínios com 700 unidades, que chegam a mais de 3 mil. Muita gente, né? Mais de 3 mil pessoas. E administrar um condomínio com mais de 3 mil pessoas deve dar um trabalhinho, né, Davi? Na verdade, a gente identifica que são poucos os profissionais que tem essa habilidade de gestão, e isso inclui emocional. É por isso que eu sempre puxo a sardinha para o lado das síndicas. Uhum. A síndica consegue trabalhar esse emocional, mesmo sob pressão, porque ela compreende a dificuldade de outras mulheres, uhum, que são as mães de filhos que muitas vezes são peraltas, uhum, que fazem barulho, tem animal de estimação. Então o que a gente percebe é o seguinte: a exigência do mercado é cada vez maior para que essas mulheres sejam qualificadas para esse tipo de trabalho. Uhum. Temos condomínios em São José dos Campos que chegam a movimentar 7 milhões de reais por ano. É muito mais do que muita empresa, pequena no segmento. Então, necessariamente precisa ter essas competências, essa habilidade e gostar de gente. Uhum. Né? E até hoje eu nunca vi uma síndica que não gostasse de gente. Normalmente a mulher, quando ela assume o propósito de cuidar de um condomínio,
ela traz para a gestão dela como se todos fossem filhos dela. Uhum. Né? Ela cuida como se fosse da própria família e é muito legal de ver. Uhum. Porque e os meus síndicos vão ficar muito bravos com o que eu vou dizer agora, mas tudo bem. A gente consegue perceber a diferença entre um condomínio que é gerido por uma mulher e um condomínio que é gerido pelo homem. Uhum. O condomínio gerido pela mulher, ele tem certos cuidados e carinho na estrutura do prédio que você fala, isso aqui está diferente, isso aqui foi uma mulher que mandou fazer, esse jardim, esse detalhe, esse cuidado. O homem, ele é mais objetivo e assertivo, sim, né? Se tá funcionando, tá dentro dos padrões de manutenção, pronto. Sim, né? Principalmente com relação à segurança, né? Se é seguro, se tá tudo limpo, pronto. Isso, não. A mulher é que se preocupa naquela festinha de final de ano, para as crianças do prédio, uhum, né? É a que cuida mesmo do visual, do condomínio, né? Fugindo uhum um pouco da questão da manutenção. Uhum, tá? Sim. É um mercado que eu particularmente acho excepcional para as mulheres. O que você pode dar de dica para quem tem vontade de ser uma síndica? Infelizmente, o que a gente vem percebendo em tempo de pandemia é que muitas pessoas ficaram desempregadas. Uhum. Né? E o mercado de condomínio é um mercado que traz uma oportunidade muito grande para as pessoas em geral, mas principalmente para as mulheres que querem ajudar em casa, uhum, né? O seu marido. Existem muitas mulheres que assumem os seus condomínios como síndicas porque ninguém queria, uhum, né? Porque tem isso também, né? É parte do pressuposto que é muito difícil, né? E ela assume para cuidar do prédio e pega gosto pela coisa, né? E no pegar gosto pela coisa, ela descobre que ela pode se tornar uma profissional do segmento. Uhum. Então aquela síndica que muitas das vezes estava só complementando a renda do marido, começa a entender do mercado, começa a conviver com profissionais do segmento, descobre que ela pode fazer um curso uhum de qualificação para ser uma síndica profissional, ela descobre que ela pode ser síndica de 2, 3, 20 condomínios, olha, e aí ela passa a ter uma renda que na maioria das vezes chega a superar a renda do próprio marido. Isso é uma coisa muito interessante, porque eu, Aurora, achava que síndico era aquela pessoa moradora daquele prédio e que sempre estava ali enxergando alguma coisa para o de ajuste, de repente se candidatava lá numa reunião e muitas vezes nem verificava com relação financeira, do tipo, geralmente, já ouvi dizer, né, ganha lá o condomínio do mês, não paga o condomínio do mês. Então existe também uma profissão. Existe todo um mercado que movimenta bilhões de reais. Para você ter uma ideia, no estado, em São Paulo, a movimentação financeira dos condomínios em São Paulo, ela chega a bater o IPTU que é pago pelos imóveis de São Paulo. Uhum. Então é um mercado multimilionário, que tem uma oportunidade incrível, tanto para os homens, mas também para as mulheres, que queiram se qualificar uhum e trabalhar. Porque você pode iniciar como síndico do seu condomínio. Né? E se pegar gosto pela coisa, você pode fazer o seu curso de qualificação e trabalhar em outros condomínios. Uhum. Eu tenho colegas síndicos e síndicas que administram 20 condomínios. E é o que eu gosto sempre de dizer. 20 condomínios a um salário mínimo e meio, é só fazer as contas. Sim. E aí a gente chega à conclusão se tem um bom rendimento. Sim, né? Sim. Eu brinco com a minha mulher que dá para ajudar em casa pra caramba. Dá, né? Com certeza, né? Então é um mercado que não tem crise. Uhum. Né? Muitos... E é que a tendência é crescer, né? Sempre, sempre. Infelizmente, quanto mais insegurança, que é o que a gente não queria, né? Sim. Infelizmente, quanto mais insegurança, mais condomínios são construídos, isso, mais pessoas deixam de morar em residências e bairros abertos para morar numa associação, ou morar num prédio pequeno, ou morar num grande condomínio. E quando a gente fala de condomínio, a gente está falando só do prédio, né, apartamento, mas os condomínios de casa também, condomínios comerciais, né? Também engloba tudo isso, né? Engloba. Tanto as associações, né? A pessoa se sente segura quando ela vê um porteiro, quando ela vê ali as cercas, né, ela já passa a ficar um pouco mais tranquila, uhum, em deixar o filho brincar ali próximo, né? E
edifício é mais seguro mesmo, uhum. né? Hoje em dia a gente tem muita dificuldade de deixar os filhos irem a uma padaria, Sim. a um supermercado, a gente já fica preocupado. Uhum. É, bem administrados condomínios, eu creio que são ótimos. Uhum. Bem administrados, é muito seguro e a gente chama o condomínio de comunidade condominial. Uhum. Então, bem gerido, as pessoas se ajudam naturalmente, né? Um cuida do outro, né? Um cuida do filho do outro. E consegue criar uma comunidade do bem, que do eu gosto bem. De dizer. Né? Gente, muito legal. Ô, Davi, aí você estava me falando sobre essa profissionalização, né? Então, quem está interessado, não só a mulher, mas também homem, que está interessado a investir, né, um tempo de conhecimento, onde que pode procurar? Existem muitos cursos online, né? Devido à pandemia, a gente não vem tendo curso presencial. Né? Basta... o interessado ou a interessada a pesquisar na internet, colocar uhum. curso de síndico profissional, são cursos curtos, mas que já passam o básico para que esse síndico ou essa síndica já inicie esse trabalho ali no condomínio. Né? Uhum. Eu esqueci de comentar que muita gente tem dúvida, como você falou. Pode ser um síndico orgânico, que é aquele que mora no próprio prédio, ou pode ser já um síndico profissional. Não tem nada na lei que diga que um síndico orgânico não possa ser síndico de um outro condomínio. Uhum. O que a gente orienta é que esse profissional, após fazer o curso de profissionalização, ele também esteja sendo auxiliado por profissionais do segmento. Uhum. Né? A gente sempre orienta isso. Nos nossos vídeos ou nas palestras, que é importante que tenha assim, uma administradora de condomínios, uhum. né, que busque essas informações com outros síndicos. É importante que tenha também um corpo jurídico para o condomínio, desvinculado da administradora, uhum. que é o mais importante. Né? Então, esse síndico que virou profissional, ele busca no mercado outros profissionais do segmento, né? uhum. e aí é só trabalhar e pegando o jeito da coisa. Né? Muito legal. No próximo bloco nós vamos falar sobre os problemas, né, Davi, que as pessoas vêm enfrentando em épocas aí de isolamento social, em épocas Sim. de home office. Home office agora chegou para ficar, né? Eu acho Sim. que mesmo que passando esse tempo que nós estamos vivendo de pandemia, a tendência das empresas é manter muita gente em home office. Sim. E aí no próximo bloco nós vamos falar um pouquinho desses desafios aí do home office. Então saia daí que nós já voltamos. Programa Maravilha de Mulher está de volta com o Davi Bastos Barbosa, advogado especialista em direito condominial. E nós já falamos que mulher pode ser síndica e é uma boa síndica, Sim, né, Davi? Muito boa síndica. Agora, pergunta que não quer calar. Quais problemas nós temos enfrentado na pandemia, nesse tempo de isolamento social? Aumentou muito a demanda, Davi? Aurora, infelizmente o que a gente mais percebe nesse tempo de pandemia é o aumento da violência doméstica dentro dos condomínios. Né? A gente sempre partiu do pressuposto, eu e outros colegas do segmento, que ao contrário daquele ditado de que briga de marido e mulher não se mete a colher, dentro de condomínio também deve se meter a colher sim. Né? Ali é um ambiente onde as pessoas estão muito próximas e naturalmente, ao invés das pessoas fingirem que não estão ouvindo o pedido de socorro dessa Sim. mulher, nós todos, do segmento de condomínios, nós orientamos os síndicos no seguinte sentido. Não cabe omissão do síndico Uhum. nessas questões de violência doméstica contra a mulher. Né? Se algum morador ou se o próprio síndico souber desse tipo de situação, tem que meter a colher sim. Uhum. Tem que ligar para o... É 180. Isso. Tem que ligar para o 180 e denunciar sim, porque na atual conjuntura em que nós vivemos, é inadmissível que nós aceitemos esse tipo de comportamento uhum. de violência, de agressividade contra a mulher. Uhum. Principalmente dentro de condomínios, onde nós temos uma empresa que não faz a segurança, mas faz a guarda do patrimônio, uhum. onde existem câmeras, existem vizinhos, né? Então, o que eu senti, e outros colegas eu tenho certeza que também
é que houve um aumento muito grande dos índices de violência doméstica pela questão do home office. Uhum. Então, muitos maridos desempregados, né, outros que pelo desemprego começaram a beber mais dentro do condomínio, se tornaram mais agressivos com os filhos e muitas das vezes com a própria esposa que está ali para defender o filho. Uhum. E de casais também, onde não há filhos, mas que esse marido, por dificuldades financeiras, que em hipótese alguma justificaria a agressão, agride essa mulher dentro do condomínio. Uhum. Né? Então o recado que eu dou para os síndicos e síndicas é que não cabe omissão nesse tipo de situação. Né? Não, o síndico existe, tem um dever. Uma característica, né, Davi? A violência ela está em todos os, vamos dizer, níveis de Perfeito. Condomínio, né? Perfeito. Desde o de luxo, né, tanto aquele mais simples, você tem a presença da violência doméstica, né? Tem, houve um aumento muito grande e o que a gente pode orientar os homens também é o seguinte, existem vários tipos e níveis de violência. Uhum. Muitos homens têm a falsa ideia de que o grito, o constrangimento, a humilhação não são considerados como violência, pelo contrário, né? São enquadrados da mesma forma como violência. Uhum. Né? Infelizmente existem muitos homens que dizem, mas eu não agredi, pera lá, Sim. vamos definir, talvez você agressão, não agrediu, né? Fisicamente, mas você humilhou, você ameaçou, você constrangeu, né? Então o que a gente pede aos síndicos, e aproveitando a oportunidade do seu programa, é que os síndicos e os profissionais do segmento sejam mais ativos em relação a isso e rasguem de vez essa falsa ideia de que em briga de marido e mulher não se mete a colher. Dentro de condomínio, principalmente, sim. Uhum. Tem que denunciar. Até porque a denúncia é anônima, né? Sim, e funciona. Uhum. E funciona. Nós, advogados, ficamos um pouco impactados com coisas que acontecem dentro de condomínios e muitas das vezes não entram em dados estatísticos. Uhum. Mas o síndico, que não deve se omitir desse tipo de situação e de tantas outras, ele deve ser proativo. Uhum. Né? Graças a Deus vivemos numa sociedade hoje democrática, onde há o empoderamento das mulheres, né? Onde os homens passaram a entender e compreender o poder e o valor da mulher na sociedade. Então é inadmissível que nos tempos de hoje tenhamos homens agressivos, machistas, autoritários, uhum. e que muitas das vezes realmente acreditam que haverá impunidade. Uhum. Então cabe a nós que trabalhamos nesse segmento, cabe a todos da sociedade que tenhamos essa altivez em denunciar, né, impedir que esse tipo de coisa aconteça. E o nosso dever também como advogado é trabalhar para que haja uma proteção muito maior para as mulheres, sim. Sim, né? É verdade. Esse é o meu entendimento, eu sei que os colegas da área também trabalham com esse tipo de pensamento. Sim, o espaço físico brasileiro, ele não foi pensado para o home office, né? Porque você assiste canais aí lá de fora e você vê aquelas casas, toda casa tem um escritório. Sim. E no Brasil isso, infelizmente, nunca foi pensado, né? Porque a ideia é sempre do sair, do trabalhar. E uma vez que nós viemos para essa realidade do home office, houve uma mistura de ambiente casa e ambiente trabalho, Sim. né? E aí esses conflitos começaram a aumentar consideravelmente, né? Sim, sim. E é por isso que eu acho que o nosso papel como profissional da área condominial é justamente auxiliar e contribuir e orientar os síndicos e síndicas para que esse tipo de situação não ocorra. Uhum. Né? Porque muitas das vezes essa mulher ela se sente sozinha, isolada e constrangida. Uhum. E o nosso papel como sociedade é justamente o contrário, é trabalhar pelo acolhimento, uhum. né, dessa mulher e eu acho relevante demais que o síndico tenha essa consciência. Né? Não trabalhe pela omissão, trabalhe pela ação de uhum. proteger, de cuidar e de se responsabilizar. Uhum. Né? A definição de comunidade condominial é isso, né? Um cuidando do outro, um protegendo o outro. Né? Então pegou uma situação que é duvidosa, na dúvida denuncie. Sim. Né? Esse homem é que se explique, esse uhum. homem é que se justifique, né, o que realmente aconteceu. E uma coisa que eu observo muito, Aurora, e que é o que mais me preocupa sobre esse assunto,
é que pais abusivos, maridos abusivos criam filhos que também serão namorados e maridos abusivos, porque infelizmente é referência. Uhum. É, e é isso que a gente procura trabalhar na hora da explicação para o síndico. Uhum. Né? Não seja omisso também por isso. Sim. Né? Quando você é conivente ou finge que não acontece, você está permitindo que essa criança e essa menina também, pode sim, ser uma menina, sim, porque ela cresce vendo aquilo como se aquilo fosse normal. Normal. E aí, provavelmente, ela vai, infelizmente, vai ter um namorado abusivo. Isso. Esse garoto vai crescer também, imaginando que ele pode fazer o que o pai fazia com a mãe e que, inclusive, não vai acontecer nada. Uhum. Então, sobre esse tema, eu até te agradeço a oportunidade de falar sobre isso, porque é um tema que passa muito batido dentro de condomínio. A gente sempre escuta em tom de risada e de brincadeira que em briga de marido e mulher a gente não deve meter a colher. E a gente, nós que somos advogados mais combativos, porque viemos dos direitos humanos, sim, se formos omissos em relação a isso, tem alguma coisa errada. Né? Uhum. Então trabalhamos e defendemos os direitos humanos, uhum, e principalmente o direito das mulheres. Né? Então se acontecer dentro de condomínio, para você síndico, síndica, tome as providências que... Para o morador, a sugestão, a ideia é procurar o síndico, é isso? No caso, se eu tenho um vizinho que eu percebo ali na casa dele uma movimentação estranha, alguns barulhos fora do normal, então a orientação é procurar o síndico. Ou procura o síndico ou liga no 180, uhum, né? Ele já pode ligar direto no Disque Denúncia. Ele não precisará se identificar, mas é preciso que a gente passe a se preocupar como sociedade um com os outros. Uhum. Né? A gente tem o índice absurdo de homicídios contra mulheres, que é o chamado feminicídio, uhum, por conta dessa omissão das pessoas. Sim. Né? As pessoas levam muito a sério a coisa de não se meter. Isso. Se a gente for levantar os dados estatísticos, eu tenho certeza que a gente vai se assustar. Uhum. Né? Então é extremamente importante e relevante que a gente se incomode com isso, uhum, denuncie, cobre o síndico que é o responsável, que é o gestor pelo prédio. Uhum. Ninguém está orientando para bater lá na porta, sim, dessa confusão, sim, não é isso, não é para vocês colocar em risco, sim, né? Mas faça o que é certo, uhum, né? Porque isso naturalmente vira uma condicionante para que outros façam também. E Davi, assim, a gente escuta muitas pessoas falarem, ah, mas eu não vou denunciar porque não dá em nada. Dá, né, Davi? Sempre dá. Uhum. A gente passa a fazer uma, duas, três, quatro, cinco. Chega uma hora que aquele órgão ele passa a entender que a gente tem um problema, uhum, em determinada região. Estatística é feita assim. Não adianta fazer uma... Certo. Com essa percepção de que não vai dar em nada. Uhum. Cabe a nós fazer a nossa parte. Cabe a gente cobrar o síndico para que ele faça a parte dele. Né? Uhum. A gente, eu entendo que o cidadão ele precisa começar a fazer o certo, não esperando que o outro faça. Uhum. Ele tem que fazer porque é o correto. Né? Então, se verificou uma situação como essa, faça o certo, denuncie. Uhum. Né? Vamos trabalhar pelo bem das mulheres, das pessoas, para que a gente consiga diminuir esse índice absurdo de feminicídio, uhum, principalmente em tempo de pandemia, uhum, né? Que as pessoas realmente estão passando dificuldade financeira, mas isso não justifica agressão física, uhum, contra ninguém. E para finalizar esse tema, Aurora, é muito importante que as mulheres compreendam que existem medidas protetivas, uhum, para que esse abusador seja afastado do lar. Uhum. Certo? Principalmente dentro de condomínios. Quando essa mulher apresenta uma medida protetiva judicial, certo? Pro síndico, ele tem por obrigação passar isso para o jurídico e o jurídico tem que fazer o controle disso. Uhum. Porque muitas das vezes esse marido ele vai tentar entrar alegando que ele é proprietário apresentando uma matrícula do imóvel. Uhum. Então o síndico precisa compreender de que quando há uma medida protetiva de afastamento, precisa ser cumprida, e essa é uma forma de validar que funciona a denúncia assim. Uhum. Tanto na Delegacia da Mulher, que assim, é um órgão incrível e realmente faz a proteção da mulher nesses casos de abuso, uhum, violência. Gente, está muito interessante esse papo. Nós falamos já sobre ser síndica, falamos sobre violência doméstica, principalmente dentro dos condomínios, e no próximo bloco nós vamos falar de outros conflitos que está sendo enfrentado nesse tempo de isolamento. Não saia daí que nós já voltamos.
programa Maravilha de Mulher está de volta hoje, recebendo o Davi Bastos Barbosa, advogado especialista em direito condominial. E nós já falamos sobre vários conflitos, né, Davi? Sim. Mas ainda tem muita coisa para falar, né? Condomínio é quase que uma novela mexicana, não é? Né? Realmente, tudo se acontece, tudo acontece dentro do condomínio. Meu tudo. Deus do é céu. É o microcosmo do Brasil, é o condomínio. Vamos começar falando sobre os cachorros, Davi? Vamos lá. É, muito tempo atrás, Aurora, antigamente, né, era proibido ter bichinho de estimação dentro dos condomínios. Certo. Né? E com a modernização que a gente foi tendo da sociedade, as pessoas passaram a deixar de ter filhos, uhum, ou ter um filho ou dois, para começar a ter bichinho de estimação. E a gente começou a ter conflito, né, entre várias decisões. Existiam moradores que se recusavam a aceitar que o vizinho tivesse um pet. E eu sou suspeito para falar porque eu amo bicho. Uhum. Né? Então eu sou... E vou entregar, viu? Eu sou muito conivente com moradores que têm bichinho de estimação dentro do condomínio, porque a gente trata como filho. Uhum. Eu também trato a minha. Né? Mas a gente começou a perceber que passou a ter conflito. Então tinha gente que não queria, uhum, e começou a entrar com ação judicial para que aquela vizinha, aquele vizinho que tinha um gato ou um cachorro, fosse expulso do condomínio. Meu Deus. E isso aconteceu com muita frequência. Imagine a pessoa que é dona, mãe, né, de um pet, né? O sentimento que ela tem é de, sim, ter que escolher entre o filho pet ou a moradia, né? Sim. E aí o que aconteceu? Graças a Deus, os juízes entenderam essa mudança na sociedade e passaram a dar decisões favoráveis aos donos de pet. Uhum. E aí com esse aglomerado de decisões favoráveis às pessoas terem o seu animal de estimação, que eu concordo e acho que precisa ter mesmo, passou a mudar a cabeça do síndico, da síndica e dos outros moradores. Então começou-se a criar condomínios e estruturas condominiais mais aptas ao recebimento desses animais de estimação. Uhum. Existem condomínios hoje em dia que tem até pet shop, uhum, tem estruturas, tem brinquedo, parquinho de brinquedo específico para pets. Uhum. Né? Então, o que a gente tem hoje na prática é o seguinte: é aceitável que se tenha, é permitido que se tenha os pets. E aí chegamos num ponto central. É permitido. Porém, ainda temos muito conflitos em relação ao latido de cachorro. Uhum. Principalmente com o home office. Sim. E o grande problema é que quando isso chega na justiça, dificilmente o reclamante daquele latido de cachorro consegue obter sucesso. Uhum. Porque nenhum juiz vai mandar que esse cachorro seja expulso. Sim. O que eu já presenciei lendo e estudando é que ficou provado que o latido do cachorro realmente era intermitente, a ponto de incomodar toda a comunidade condominial. E eu achei muito bacana a decisão do juiz, porque o juiz, obviamente, não permitiu que aquele cachorro fosse retirado do prédio, mas pediu para que o proprietário levasse o pet, o dog, né, para fazer um curso de treinamento. Um adestramento, isso. Eu achei aquilo incrível, de uma sensibilidade absurda. Sim. Né? E assim, eu admiro demais os magistrados que hoje olham com muito mais atenção para os condomínios e percebem que aquilo é uma sociedade complexa. Condomínio é uma comunidade condominial com vários tipos de personalidade, de religião, de segmento, de visão, de mundo e de vida. Uhum. E hoje os magistrados tendem a olhar com mais atenção para isso e dar uma decisão, uma sentença muito mais humanizada quando vai se tratar de um grupo grande de moradores. Sim. Então hoje é permitido que se tenham pets, né? E aí eu vou brincar com o pessoal que mora em condomínio: por favor, não abusem, porque aí judia do advogado. Sim, uma vez eu fui na casa de uma cliente e ela ainda mora num apartamento de aproximadamente 50 metros quadrados. Ela tinha 5 cachorros dentro do apartamento. Já começa a dar problema pro advogado.
Porque aí eu já, o síndico já liga bravo, dizendo, doutor, o senhor disse que podia ter cachorro, mas a moradora está abusando. É. Já são cinco. Cinco, né? E uma outra coisa que é interessante também, eu tenho uma pit monster, né? De quase 50 quilos, né? Então eu moro numa casa. Mas ela quase não late. E a gente percebe que esses cachorrinhos pequenos, de menor porte, são os que mais latem, né? Sim. Eles tendem a ser mais carentes. Então é o que eu percebo quando eu estou em reuniões em condomínio, ou algumas reclamações que eu escuto de outros moradores, é que basta esse proprietário sair para trabalhar, que esse pequenininho começa a chorar enlouquecidamente e assim fica, às vezes, o dia todo, né? Mas aí eu acho que é isso, Aurora. Cabe só adestramento, mais que isso, eu acho que é um extremo desnecessário. Né? E assim, qual o animal mais diferente que você já teve contato em condomínio? Eu já ouvi falar que tem gente que tem cobra. Esse é um grande problema. Existem animais que eles precisam ter a tal da licença do IBAMA para que eles sejam permitidos dentro de condomínio. A gente explica que dentro dos condomínios existe uma lei interna, que é o regimento interno e a própria convenção do condomínio. Quando nela não proíbe algum tipo de animal, parte do pressuposto que é permitido. Certo. E teve um caso desses que o rapaz não colocou aquele aquário específico para cobra, não sei se chama aquário, mas é um compartimento específico que é travado por fora. E a cobra fugiu. Meu Deus. E era uma piton. E aí tiveram que literalmente abandonar o prédio todo, porque essa cobra ela sumiu. E ela foi encontrada dentro de um armário de um outro apartamento. Por onde é que ela desceu, não sabemos. Sim. Então existem alguns tipos de animal que precisa ter efetivamente esse licenciamento, né, essa licença. E é importante que essas pessoas entendam que o síndico tem autonomia e autoridade para fazer a vistoria do local. Né? Então o síndico tem esse poder para, caso você queira ter um animal diferente, né, é importante que você apresente a licença, prove que está tudo bem e o síndico faça a vistoria do local para que a gente não tenha esse tipo de problema. Né? De você abrir um armarinho de manhã e tem uma cobra lá dentro. Tem uma piton, né, te dando bom dia. Tem gosto para tudo, né, Davi? Tem gosto. Tem. E uma outra coisa também que eu vejo que é muito polêmico em condomínio. As vendedoras, revendedoras, consultoras, né? O que pode, o que não pode, o grupo do WhatsApp, o grupo do Facebook. É um outro ponto que eu causo bastante polêmica quando eu vou falar isso. Porque, principalmente, Aurora, em tempo de pandemia, eu sempre orientei os meus síndicos e síndicas a fazer uma flexibilização da determinação de que não pode ter atividade comercial dentro de condomínio. O que eu sempre expliquei é, para mim, e é a minha opinião, e que bom que os síndicos me escutam, é a minha opinião. Cada colega pensa do jeito que acha melhor. Atividade comercial para mim dentro do condomínio, que é aquela que não é permitida, é quando o cara monta uma padaria no apartamento, né? Quando ele monta uma adega. Isso é uma estrutura comercial. Agora, além disso, não permitir que as pessoas trabalhem em tempo de pandemia, eu sinceramente acho desumano. Porque é o ganha-pão dela, né? No aniversário da minha filha, dia 8 de abril, fomos buscar um bolo que a minha mulher encomendou. É uma situação muito prática e eu, como advogado de condomínio, prestei atenção nisso e admirei a atitude do síndico de permitir. A moça, a confeiteira que fez o bolo, ela desceu pelo elevador e me entregou na portaria. E aí eu comentei com a minha filha, falei, que legal a atitude desse síndico, que compreendeu que ela precisa continuar trabalhando. Sim. E ela desceu com uma caixa linda, toda profissional, mas a pergunta que fica, é atividade comercial? Eu entendo que não. Né? Ela não tá monopolizando a unidade condominial dela
para que aquilo vire um comércio, uhum. né? Não, as pessoas não batem ali e falam, me vê uma cerveja, por favor, sim, um cachorro quente. No teu caso específico, você não chegou lá dentro, não foi lá na Perfeito. Porta do apartamento dela, não tocou a campainha e fez a encomenda, né? Não, ela te entregou fora do condomínio. Super profissional. Então eu acho importante que tenha essa relativização, essa humanização, essa visão mais carinhosa com os moradores. Uhum. É assim que eu encaro a sindicância e a advocacia condominial. Uhum. Né? Esse ferro e fogo que muitas das vezes a lei exige, ela precisa ser interpretada de uma forma benéfica uhum. Pelo profissional do direito e pelo síndico. Sim. Sim. Né? Porque é muito simples eu dizer não pode porque é o que a lei determina. Não, mas pera lá, cabe interpretação. Uhum. Vamos ver o caso específico dessa senhora, desse rapaz que está trabalhando. Uhum. Né? Ele tem lá um carrinho de cachorro quente dentro da unidade dele? Não. Não. Ele está descendo com algumas sacolas porque ele está impedido de trabalhar na loja dele e ele está fazendo vendas Sim. pelo aplicativo, está fazendo vendas pelo telefone. Né? Aí esse cliente vai, aperta o interfone e fala, ó, cheguei, ele desce com as sacolas. Então, ao meu ver, é humano, a lei permite e a gente precisa ter essa conscientização. E, né? E também aí a gente volta a falar do home office, né? Porque se um escritório de contabilidade, ele é obrigado a fechar suas portas, porque ele não pode ter atendimento ao público, e ele pede para que seus colaboradores trabalhem em casa, e doam, inclusive, né? Liberam, inclusive, às vezes o computador para ele levar para casa e trabalhar, da mesma maneira que essa pessoa que trabalha com contabilidade está trabalhando dentro do seu apartamento, a que vende cachorro-quente também está. Né? Só que a que vende cachorro-quente precisa entregar o produto dela. Sim. Já quem trabalha com contabilidade, os documentos vão por e-mail. Sim. Né? Exatamente. Davi, muito esclarecedora a nossa conversa, viu? E você não saia daí que ainda tem mais assuntos. Nós já voltamos. Programa Maravilha de Mulher está de volta, hoje falando sobre condomínios. Estamos recebendo o Davi Bastos Barbosa, advogado especialista em direito condominial. Falamos tantas coisas, né, Davi? Mas ainda tem assunto. Crianças, é uma benção. Eu tenho um filho de 14 anos, mas é uma benção, né? O que fazer com essas crianças em plena fase de pandemia? Tá tudo fechado, né, Davi? Shopping, parquinho, piscina, tudo fechado. E o que a gente faz com essas crianças? Bom, vamos lá. Esse é mais um fator muito importante de deixar muito claro para os síndicos que naturalmente a gente precisa flexibilizar algumas regras do condomínio, porque é humanamente impossível que você exija de crianças que fiquem presas, muitas das vezes em espaços de 45, 50 metros quadrados, com o cachorro e com os pais. E às vezes não é um único filho, né? Às vezes Exatamente. Dois, três, né? Exatamente. O que a gente tenta orientar os síndicos é que sim, precisamos que as regras do condomínio sejam cumpridas, mas não a ferro e fogo em tempos de pandemia. Né? A gente precisa evitar aglomeração, obviamente, obrigatoriamente todos precisam usar máscaras dentro de condomínios, né? Que a gente não faça festas dentro de condomínios, Sim. né? Que realmente precisam ser proibidas, mas que é extremamente saudável para que esses pais também possam descer com seus filhos, né? Sempre ali cuidando e zelando pelas crianças. Mas que possam, é o que a gente gosta de dizer, tomar um ar com essas crianças. A vitamina D, isso, né? Isso, tomar um ar com essas crianças no prédio, né? Não é possível que o síndico exija que fique 24 horas por dia presos dentro de um apartamento. E não importa o tamanho do apartamento. Pode ser uma cobertura ou pode ser um... O de 48. O de 48, 50 metros, que no final das contas todo mundo fica muito desesperado para querer tomar um pouco de ar. Então a orientação que a gente dá para o síndico é essa, né? Está sendo feito o uso de máscaras, uhum. né? Está sendo mantido o isolamento, o afastamento, né? O distanciamento, que esse síndico procure orientar esse pai. Uhum. Né? Porque o que a gente vê dentro de condomínio
é que o proprietário ele tem a falsa ideia de que o condomínio tem o dever e a obrigação de cuidar desse menor. Uhum. E isso é muito perigoso. Sim. Né? Então o condomínio, a gestão do condomínio ou a própria empresa de segura, de zeladoria, ela não tem a obrigação de cuidar dessa criança. O famoso criança. Desce para brincar e fica ali em cima, isso, né? Isso. Então a nossa orientação é que haja flexibilização para que essas crianças possam brincar um pouco com todos os itens de segurança, porém que os pais sejam efetivamente responsáveis, uhum. desçam com os filhos, né? Porque existem condomínios que não tem área para criança. Uhum. E aí existe uma briga, que é uma briga perigosa, entre o local de trânsito dos veículos e as crianças brincando aonde passa o veículo. Sim. Né? Então é muito perigoso. Uhum. Né? Pega uma pessoa no celular, dando ré no carro, distraída, e um pititico sozinho, some atrás do carro, ou abaixa para amarrar o tênis. N situações podem acontecer dentro do condomínio. Uhum. Né? Então a gente pede aos síndicos que tenham essa consciência de que as pessoas precisam respirar um pouco também, né? Mas que os pais também procurem descer com os filhos para que esse tipo de situação não... perigosíssima, inclusive, né? Uhum. Não aconteça dentro dos condomínios. Sim, e algumas partes do condomínio estão fechadas, né? Tipo, academia, todas as áreas de lazer, pelo que eu tenho conversado com outros colegas, a maioria dos advogados tem orientado pelo fechamento de absolutamente tudo. Uhum. O que acontece é que em algumas cidades o decreto municipal, ele prevê determinações para dentro do condomínio. Uhum. Existe uma divergência muito grande a respeito disso, porque o condomínio é área privada. Uhum. Então, na teoria, o fiscal nem teria poder para entrar no prédio. Certo. Mas assim, os advogados mais cautelosos, e eu faço parte dessa linha, nós temos orientado os síndicos a tomar o máximo de cuidado com o fechamento de todas as áreas de lazer. Uhum. E para aqueles que têm autonomia para decidir, que são os gestores, né, que se recusam a essas orientações, nós dizemos para tomar todos os cuidados de higiene. Uhum. Né, e o barulho, Davi? A gente fala muito assim, depois das 6 da manhã pode fazer barulho. O que é esse pode fazer barulho? Na prática, eu vejo que o barulho, Aurora, é o maior problema que a gente tem dentro de condomínios, principalmente em tempo de home office e pandemia. Uhum. A definição de barulho, ela até é apresentada nas leis municipais, né? Tem a lei do silêncio, cada cidade tem a sua, lá determina quanto se pode fazer de barulho, que é o tal do decibéis, né? Quantos uhum. decibéis uma pessoa pode gritar dentro do condomínio, uhum. né? Existem os mecanismos para descobrir isso, mas acho que aqui nem é o momento de falar sobre questões técnicas. Sim. O que eu posso dizer é o seguinte, é muito importante que as pessoas tomem consciência de que às vezes aquilo que não é barulho para você, para o vizinho é. Uhum. Às vezes você está numa reunião importantíssima e o seu vizinho está literalmente com o som no último, se preocupando Sim. muito pouco com a vizinhança. Então eu acho que é muito mais um trabalho de conscientização, e é um trabalho feito pelo síndico e pelos outros moradores, uhum. de que vamos trabalhar com bom senso dentro do condomínio. Já que todos nós estamos trabalhando em home office, será que eu preciso ligar o meu som no último? Uhum. Né? Será que, se eu fosse perguntar para esse morador, você tem certeza que seu vizinho não trabalha em home office? Uhum. Essa televisão super alta, será que você não pode colocar um fone? Será que não pode ter aí um meio termo? Hoje, no último ano de pandemia, assim, a gente tem feito muita reunião. Uhum. Né? Muitas reuniões online por conta desses problemas Sim. dentro do condomínio. É barulho, criança e pet. As pessoas estão muito alteradas. Você sabe, Davi, que eu moro em casa, na rua, né? E eu tenho um filho de 14 anos. E eu tive que sentar com o Antônio, porque o meu escritório, ele é na frente da casa. Ele é o primeiro cômodo da casa. E eu precisei sentar com o Antônio, falei com ele assim, filho, você tem um WhatsApp. Então você vai falar para todos os seus amigos da rua, que ao invés dele chegar no portão e gritar, ô Antônio,
eles vão te mandar um oi no WhatsApp, fala, cara, dá pra você sair no portão? Porque muitas vezes eu tô gravando um vídeo e aí eu perco o vídeo ali, 5 minutos, 10 minutos de gravação, tem que refazer, porque tem um Antônio gritando na porta da minha casa. E eu fico pensando, eu que moro em casa, já passo por esses desafios, ainda mais quem mora em condomínio, né? Sim, eu acho que é preciso que as pessoas façam essa reflexão. É, de que se você decidiu morar num lugar que é mais seguro, naturalmente outras pessoas também. É por isso que nós temos uma comunidade condominial, né? É, e se você não está disposto a colaborar com seu vizinho, quanto a pet, barulho, bom senso, respeito ao próximo, muda para uma casa. Uhum. Tem muito proprietário que não gosta quando eu digo isso, mas eu não digo isso com falta de respeito. Sim. E sim para mostrar para ele que você precisa ter perfil para você morar em condomínio. Uhum. Né? Porque dentro de um condomínio existem regras que precisam ser seguidas. Sim. E a lei do silêncio é uma das que mais é utilizada dentro de condomínio. Uhum. Né? Então passou realmente das 22 horas, tem que tomar cuidado. Né, final de semana e feriado, cada condomínio trabalha de uma forma, você não pode pegar a furadeira, né? No sábado, sim, às 19 horas, falar, ah, é só um quadro, doutor. Esse só um quadro causa uma confusão absurda dentro, sim, do condomínio. É, né? Verdade. Porque aí já vem o colega vizinho que diz que trabalha de terceira, né? Isso. Às vezes acontece do cara tá trabalhando, chega do trabalho de madrugada ali, chega às 6, 7 horas da manhã, e o outro já está todo vapor. Uhum. E aí a gente tem essa briga, essa discussão de que eu não sou obrigado a saber que você trabalha de madrugada. Então é importante que a gente tenha esse respeito mútuo, né? Esse bom senso. Isso. E falando em respeito, muito importante, a gente falar também das crianças atípicas, isso? Sim. Quais são os desafios que esses pais enfrentam? A gente tem enfrentado bastante. Eu vou dizer que é até um certo preconceito, Aurora, em relação às crianças com necessidades especiais. Muito por conta de desinformação, e isso infelizmente acaba refletindo muitas das vezes no síndico e em outros moradores que não passam por esse tipo de situação, né? Pedindo para que o jurídico do condomínio ingresse com uma ação para expulsão dessa família do apartamento. Uhum. E os síndicos que trabalham comigo sabem que eu sou contra esse tipo de postura. Em hipótese alguma, eu entraria com uma ação na tentativa de expulsar uma criança atípica, porque a comunidade condominial entende que nós entendemos que há uma dificuldade de adaptação. Sim. Tanto destes pais com essa criança, que muitas das vezes tem comportamentos que nem ela sabe, uhum, ela não tem conhecimento, sim, das regras da sociedade padrão. Sim. Né? E muitas vezes os próprios pais estão enfrentando isso, né? Aprendendo a lidar com o filho, né, que tem algumas necessidades especiais, né? Às vezes ainda faz parte de um aprendizado, de um processo. Sim, e o que a gente... E o que a gente observa é que é preciso que se tenha essa compreensão da comunidade, porque não há nenhum entendimento jurisprudencial, nenhuma sentença, nenhuma decisão que acataria esse absurdo que é a expulsão de uma família por conta de uma criança atípica. Uhum. Né? O que a gente orienta é uma reunião para que a gente talvez adapte um isolamento acústico para aquele apartamento, uhum, né? Em acordo com esses pais, mas em hipótese alguma discriminar essa criança, essa família, porque todo mundo tem direito igual. Gente, são muitos detalhes realmente para quem mora em condomínio. E foi muito bom a tua presença aqui, foi esclarecedor. Eu te agradeço, viu, por ter vindo no programa Maravilha de Mulher trazer tantos casos, né, específicos que com certeza vai ajudar quem está em casa. Aurora, eu que agradeço de coração. Esses temas que nós conversamos são temas polêmicos, nevrálgicos, mas eu acho que a função do advogado e da própria sociedade é bater em cima, sim, uhum, né? Para defender a mulher, defender as crianças atípicas, os negros, né? As pessoas que realmente não têm voz. E nós que somos desse segmento, que trata de lei,
trata da conversão do que é teoria para a prática em prol da defesa do ser humano, a gente tem o dever moral de defender essas pessoas com unhas e dentes. E se precisar da gente, a gente vai estar aqui para defender. Obrigada, Davi. O programa Maravilha de Mulher chegou ao final, mas você pode ficar aí acompanhando toda a programação da FINC TV.